O um incêndio aconteceu aqui na Avenida Casimiro de Abreu, da cidade de satélite São Luís, em Aparecida de Goiânia. Olha só a situação que ficou esse caminhão de cargas totalmente destruído. O atendimento à ocorrência pelo corpo de bombeiros já aconteceu. O incêndio começou por volta de uma e meia da manhã. Nesse momento, bem aqui atrás tem mais uma viatura dos bombeiros fazendo o trabalho de rescaldo, que é justamente a parte final do atendimento à ocorrência. E logo atrás tem também um depósito de tambor. Aqui com a gente tá o Luiz Mar, que é o dono do depósito e esse caminhão que era alugado, né, Luiz Maides, para mim, você tem alguma suspeita do que pode ter causado esse incêndio? Olha, suspeita que foi criminoso, porque ele estava com um material reciclado em cima e é, umas raf, uns big bags cheio de raf e, e uns papel que estava dentro dele e e aí, quando a gente acordou, já foi com o barulho do, do fogo, né? E tinham passando uma viatura da polícia, já acionou o bombeiro. A ação deles foi rápida e, graças a Deus, não teve um dano tão maior. O tenente Sabatini, do Corpo de Bombeiros. Tenente, como que foi o atendimento a sua ocorrência? O atendimento, aí, graças a Deus, foi bem rápido, né? Que deu tempo para... É diminuir as chamas, né, os incêndios, retirar um outro caminhão que estava perto, né, que começou a, a querer pegar fogo, começou a querer também entrar é, o fogo ali para dentro ali do depósito e graças a Deus uma ação rápida e acertada do corpo de bombeiro, é, podemos extinguir esse incêndio e não ter tanto mais prejuízo do que ele já teve aí com o caminhão, né.